Vamos começar. A lenda de hoje. A lenda de Cropsey. Não sei se é assim que se pronuncia, mas vamos começar. Dizia-se que uma espécie de bicho-papão em Stanley, chamado Cropsey, era um assassino empunhado um machado e tinha escapado de uma instituição psiquiátrica. Ele se esconde nos túneis embaixo da antiga escola de Willowbrook, não sei se é assim que se pronuncia também, uma antiga instalação para crianças com deficiências cognitivas, que foi fechada após denúncias de tortura e horríveis maltratos. A história diz que Cropsey sai à noite para agarrar crianças, trazê-las de volta para a escola abandonada e as matar. A lenda, no entanto, é mais real do que parece. André Handel, meu Deus, eu sou em inglês, um suspeito de homicídio que foi condenado por raptar duas crianças na década de 1970, trabalhou como contínuo em Willowbrook em meados da década de 1960. Bom pessoal, esse foi o de hoje, espero que vocês tenham gostado, um beijo e até a próxima, tchau!